Coisas de pobre. Escovar os dentes com sarro. Cabelo com ferro. Olha como ficou bem lisinho. Só não pode agarrar chuva. Te leva com arame. Esse negócio que tá acontecendo aí. Tá acontecendo o quê? Esse negócio de gente sendo preso e coisando, avião caindo, sumindo e morto todo dia. Você tá assistindo um jornal, tá? Tô. E diz que daqui no final do ano o dólar chega a 10 reais. Eu pensei que era o final do 10 reais. É? Ah, não importa, eu não compro em dólares, compro em real. Ei, menino, você pensa o quê? Quando o dólar coisa o negócio do bicho, aí bicho. Fica tudo fica caro, velho. E o dólar não é lá no outro lado do Brasil? Mas influencia aqui. Por quê? Não sei não, é como os economistas aí. O que é que o povo faz do jeito que faz subindo tudo? Porque a O que é, menino? Você quer? Lá chega zoando, gritando. Isso não é tão educado. Vamos lá, vem aqui. Olha aqui, ó, oh, ó. Oh. Mete na porra. Não. Você não tocou pra tirar uma de pó pra mim, não. Desce, burro. Pega ali um arame pra mim, vá buscar um arame. E ele é assim, mal educado. A gente conversando, chega e toma. E se mete. A conversa do povo. É. Traga, galinha, esse arame pra cá, menino. Eu levo a pãe e me dê na minha mão. Gente, aí é simpático. Você tem que usar. Eu não tô falando com você. Mas gente, como é que vocês brigam aqui? Aí, lesada, tá zero? Agora suma na minha vista, viu? Se a outra adorar, faça do mesmo jeito. Bola no meio de rua também, agora tá vendo? Eu vou ficar com essa bola. Eu sei que ele vem pedir, eu não dou. Não dou. Diabo, que ninguém pode estar quieto aqui com nada. Não dorme velho, não dorme criança, não dorme ninguém. Povo nojento. Essas mães não sabem criar esses filhos. Fica tudo jogando bola. Pode ir! Então vai. Cadê minha bola? Dou não. Dou não. Só hoje. Dou não. Por favor. Ó, eu vou dar só essa vez, que vocês estão me tirando a pagode. Da próxima vez eu pipi ela toda de novo. Tchau. Bicho feio. Bicho nojento. Coisas de pobre.